Aqui quem fala é Leonardo e hoje vamos entrar nessa masta. Venha. Então, eu já entrei aqui um pouco de vez, mas nunca explorei muito. Hoje vou tentar explorar um pouco. Aqui, ó, aqui a gente fez uma entrada para entrar. Então, esse é meu primeiro vídeo, galera. Olha essas telhas de aranha. E eu não venho aqui tantas vezes, galera, porque aqui, às vezes, vem uns noiados. Então, às vezes eu não venho aqui. Ó, galera, tá vendo aquilo lá em cima? Se vocês conseguirem ver, fui eu que prendi essa pipa lá. Tava tentando aí ver. Aqui tem cigarros. Galera, então eu vou explorar lá mais pra frente. Aqui, galera, é uma mata muito aberta. Você pode achar trilha em todo lugar. Que foi isso? Então, galera, desculpe eu ter pausado o vídeo, é que aqui tem muitas madeiras podres e cai e faz barulho. Eu não queria atrapalhar o vídeo. Então, continuando, a gente vai vir pra cá. Olha aqui, ó, o tanto de lixadeira. Mas, então, galera, aqui eu já vi uma vez aqui. E aqui, galera, acabei de ver uma aranha tocando caranguejeira. Não é mentira, não. Vocês estão vendo esse barulho? Não foi nenhuma galha. Produção, quem é esse barulho? Eu não sei. Tava vindo de lá. Produção, aqui tem uma aranha caranguejeira. É bom a gente não chegar tão perto. Esse barulho, vamos